bom, filho, tá bom. Tá bom, filho, fazer o quê? Tá bom, amor. Vai lá esse desenho, vai. Acho com ela. Tá bom, filho, tá bom, amor da minha vida. E aí, gente, fazer a missãozinha agora do caipira, que acho que falta umas preliminares, acho que falta umas três ou quatro. Fazer tudo, fazer a missão. Pegar um dinheirinho. Quem puder estar ajudando, se inscreve aí no canal. Deixa o like, compartilha o canal nas redes sociais aí pra ajudar. Se puderem. Se não puderem, assistam, curtam. Agradeço do mesmo jeito. Fazer mais um videozinho. Gente, eu vou tentar fazer o Elite. Não sei se vai dar certo, se não vai. Vamos tentar. Sendo que no outro vídeo tem um vídeo aí de 1 hora. Acho que 1 hora. Eu faço. Acho que as preliminares que eu faço. E faço um modo. Faço a missão lá. Um golpe no modo Elite. Eu termino o golpe todo em, sei lá, acho que uns 12 minutos, um negócio assim. Eu não lembro direito. Mas foi rapidinho. Quem quiser aprender da minha maneira, é só ver aí como que eu faço. Ver o vídeo lá. Acho que tá lá, ó, o golpe do Caio Perico feito em 1 hora, um negócio assim. Feito em 1 hora com o Elite. Fala o nome do vídeo, tá desse jeito. Se quiser, pode procurar lá, gente. É um modo bem fácil de fazer.
Nossa, GT Online é difícil de carregar o negócio, hein? De entrar numa sessão. A gente tinha que melhorar esse negócio, esse carregamento aqui pra entrar em sessão. Deixa eu puxar meu elenco. Ixi. É, tem que puxar. Gente, tem um servidor aí de 5PG. Eu vou. É de um amigo meu. Eu vou começar a fazer umas lives ali. Como polícia, né? Ele é só polícia. Ele... Todo mundo que entra é polícia. E tem os assaltos, tem os roubos, loja. Tem um monte de coisa lá. Aí, quem quiser participar também, se quiser, deixa um comentário aí. Pode deixar um comentário aí no chat, pô. Me chama na Twitch também, se quiserem participar. É só entrar em contato. Se alguém quiser participar do Five PG. Gente, eu vou comentar de novo, tá? Quem puder deixar o like, deixa o like, compartilha, clica no sininho. Ajuda muito o canal aqui tá andando pra frente, tá? Eu agradeço de coração mesmo a pessoa fazer isso aí. E... eu vou começar a participar de um servidor aí de 5PG, tá? E se alguém tiver interesse em participar, entre em contato comigo, tá? Qualquer coisa, eu mando o link do servidor, tá? Aí se inscreve lá. Um amigo meu abriu esse servidor aí de 5PG e eu vou começar a jogar lá também. Lá é só polícia, todo mundo que entra é polícia. Tem várias missões diferentes lá. Você pega o chamado, você tem assalto, batida de carro, tem várias coisas, né? É, sequestro, tem um monte de tipo de ação lá diferente. Então, quem quiser participar comigo lá, no servidor, dá uma força pro colega lá. É só dar entrar em contato comigo, né? Entre em contato. Pode ser pelo... sei lá... pelo Twitch, vê o meu Discord lá. Opa, David! Opa, seja bem-vindo aí. Dá uma força aí pra mim. Muito obrigado, agradeço. Muito obrigado pelo follow, agradeço de coração, parceiro. Tamo junto, muito obrigado mesmo. Valeu mesmo, agradeço de coração, parceiro. Tamo junto. Se tiver canal, pode mandar o link aí, tá? Vou deixar aí o link. Eu vou lá e entro no seu também. Sem problema nenhum. Ajudo também.
Tá, vou lá e dou o follow também. Não, eu acho que tem algumas missões aqui que eu não fiz ainda. Acho que não fiz quase nenhuma. Acho que fiz uma ou duas. Não lembro. Ah, eu fiz só uma, fiz a divulgar a preliminar, a apuração, fiz uma só, que peguei o veículo, vou pegar equipamento. Muito obrigado, agradeço, viu? Agradeço mesmo, valeu! Vou pegar o código do cofre. Pode deixar, vou entrar lá, vou te ajudar também. E que tu cresça também. Que tu cresça bastante também. Muito obrigado pela força. Vou te dar aquela força lá também. Daqui a pouco eu entro lá e te deixo um follow lá. Tem que até. Eu já peguei, tem que ir até o cassino. Arte da assim. Eu precisava carregar tudo minhas munições. Só pra munição. Beleza, obrigado pela força, muito obrigado. Umas dicas assim, ó, que nem aqui essa do cassino. É bom deixar sempre o veículo aqui, ó. Deixando bem nessa esquina aqui. Qualquer veículo, moto, carro que vinha aqui, ó. Deixa aqui. Vem. Deixa aqui nessa esquina. Porque na hora da saída vai sair por essa porta aqui, ó. Quando for fugir. Bom, eu vou dando as dicas aqui no, conforme vai passando aqui, eu vou dando as dicas aqui pra ficar facilitar. Pra ir ajudando. Nossa, acho que faz 3 dias que não gira essa roleta. Mamba do meu chefe, eu tô fazendo golpe. Eu não entendi essa. Não tô entendendo. Nossa. Tá carregando cassino aqui e aparece que. Sei lá. As mensagens meia doida. Só falta travado. Nossa, nada a ver. Agora eu não consigo nem andar. Olha isso. O jogo tá uma bugada aqui. Nossa, doida, doida mesmo. Nossa, eu não consigo andar, não consigo mexer. Nem fazer a missão. Jogo destruir Moamba. Coisa de louco. Ai, não consigo mexer.
Deixa eu mudar de sessão. Nossa, que coisa de doido, meu. Eu entrei no cassino pelo stream lampa que eu fui expulso da minha organização. Tô entendendo. Vamos de novo, né? Fazer o quê? Nossa, apareceu no meu lugar. Agora tô andando aí. Tudo mercado. Deixa eu ver aqui. Aí vamos ver aqui. Propriedades móveis. Nossa, ele apareceu lá na rua. Vou ter que subir. Será que eu consigo subir aqui? Não, não consigo nada. Olha o cara vacilando ali, dá um tiro nele. Vai, bobeando aí, peraí, ver. Vai, fica moscando aí. Eu vou voltar tudo de novo, pegar a missão de novo. Então vamos brincar aqui, ó. Isso aqui. Isso aí atrapalha. Uma que eu vou jogar o vídeo na. Lá pro YouTube lá dá uns strike nervoso. Pegar a missão de novo. Ó, lembrando que eu vou estar lá no Five pedir também, fazendo umas lives lá. Bom, gente, quem quiser participar do Five pedir, dá um toque pra mim, entre em contato. Tá? Pode ir lá no meu Discord, deixar mensagem. Tá? Tem um link do meu Discord aí. Só procurar aí, tem aí, só ir lá, deixa uma mensagem lá, entra, deixa a mensagem lá, que eu entro em contato também, tá, que eu deixo, vou deixar o link direto lá no meu Discord, para participar. É difícil de operar, mas não se preocupe, ele será fully operacional antes de departir.
A little this one, a little that, a little yeah. Inventar, por que? Vai. Inventar. Onde que eu entro direto? Mas espera aí. Não tô conseguindo entrar. Ele foi expulso. Eu não consigo entrar no meu. Mas eu não passei com o Draco Saca. Gente, inventar. Vai bater aqui. Eu vou ter que reiniciar isso aqui, não é possível. Mas então vou fazer assim, peraí. Vou ter que reiniciar, posso ter reiniciado, tá bom? Vou apertar, cadê aqui? Você tá com a jogada, bate-papo, restauração. Aí, pronto. Eu vou reiniciar rapidinho, hein? Pera aí, fazer assim. Não dá bug nenhum. Vou fazer uma pausa. Coisa de doido. Eu fui expulso da minha organização e não consegui entrar de novo. Deixa eu aproveitar. Dar um. Não, um follow. De novo. Não, essa aí foi boa, gente. Tô fazendo golpe, entrei no cassino. Marcando que eu destruí Moamba. Eu destruí Moamba da onde? Tô nem perto do negócio de Moamba. Iniciar de novo pra ver. Agora eu vou nascer lá no. Dentro do submarino. Deixa eu ver um negócio. Quer ver? Tô doido pra testar. Aproveitar. Tá.
fica melhor. Nossa, já tô com meia hora de live e não consegui abrir e iniciar a missão. Caramba! Vamos ver agora. Caramba. Sozinho não quer ser feita, não. Eu não consegui entrar no coiso. Que droga. Que caramba. Consigo entrar, deixa eu ver. Eu não consigo entrar no motoclube de nada. Nossa, não sei o que tá dando.
Cara, bugou todo esse programa aqui, não consegui entrar na moto, não consegui entrar em nada. Deixa o apartamento aqui, vamos ver. Gente, juro que eu queria fazer muita missão do Caio Perico. Mas tá difícil o negócio. Oi, moça, todo mundo. Comportamento recente? Que comportamento recente? Comportamento recente? Engraçado, eu não consigo fazer nada. Did I mention that I have an MBA? Hi there. What do you need? I'll take care of the food. You take care of the company. Looks like your pockets are full. When you finish what you've got, I'll give you some more. Are you sure you need more snacks? As soon as you've decided, I'll get the Pegasus rep to prepare the vehicle. Ah, tá de brincadeira. Não entendi nada desse negócio, viu? Pra falar a verdade. Comportamento? Louco, destruí Muamba? Mas não é pra entrar, vou. Capeta. Então vou fazer corrida, gente. Vou aproveitar, fazer corrida. Comportamento, não entendi esse negócio de comportamento. There's the boss. Não. Uf, tava jogando corrida, como que o comportamento que eu tive? Hospedar, procurar por serviço, nenhum serviço ativo de corrida.
Mas nenhum. Caramba, não tem nenhum serviço de corrida, não tem nada. Tá me expulsado? Por quê? Hoje tá dando tudo errado aqui. Vamos ver se caiu o serviço. Ó, não consigo abrir corrida, não consigo entrar numa corrida, não consigo só acessar nada. Radio Mirror Park. If you have a request, we don't take emails or bleats or even phone calls. Get a fountain pen and some paper and write us a letter. Seal it with wax from your own special seal. Se alguém vai corrida comigo, acho que ninguém, pelo jeito. Um só. Mister Kita. Deixa eu entrar no Discord lá. Cadê? Vou alterar aqui. O azul infinito do Oceano Pacífico e disparar alguns torpedos de quem estiver passando. Mas o carro é feio. Oxo! E aí? Faz estrago. Eu parar de assistir a live do Carlitos pra não lagar aqui pra mim. Oxo, Liana! Ah, tu falou dele também. 3.660.000. Ô, Carlitos, não quer vir pra corrida junto, não? Nem sei se eu vou continuar no GT agora. Deixa eu escolher um carrinho aqui pra ir contra a Chu. Onde você vai, Miguel? Aquele teu tanquezinho tu comprou daqui, não foi? Uhum. Esse aqui é menor ainda. Não foi lá em cima fazer alguma coisa pra gente comer. Ué, eu tô. É com carro pessoal hoje, pô? Não, sei lá. Acho que sim. É que eu não selecionei o carro pessoal. Eu vim com ele? É, tem que confirmar. Tá. Já vi que eu vou perder então, já que não, eu tô com meu carro pessoal muito ruim. Por mais que ele seja chamado de reboque antiaéreo, não deixe que isso limite a sua criatividade. É escuro que reduz. E o céu dele também. É, quis me atropelar, né? Não, é que assim, ô Ju, eu tava caindo no ar, né? E por coincidência caiu em cima.
Só dei uma freadinha só. O meu tá amassado. É que eu faço aquela eu sou daquela direção defensiva, sabe? Eu não sou daquela direção de sair de arrancada. Ah, percebi! Não, mas essa aí, ô Ju, foi justamente porque quando eu tava caindo, caiu por coincidência em cima, sabe? Não é que eu queira cair em cima de ti. Se explodir coisas virtuais te deixa animado, isto é pra você. Imagine um jogo de fliperama. Caralho! Dimensional. Eu tenho um 360 agora. Eu tô lá na frente. É que também eu tô com um carro pessoal, não sei se é o teu carro pessoal também, ô Ju. Tu tá com um carro pessoal? Mas ainda é um tanque. Estou. É que também, né, eu não jogo muito, eu comprei esse carro só pra quebrar galho, então... Era ou esse ou aquele pesadão do Kis 2. Mas tinha outros carros lá pra você pegar. É, mas eu selecionei o carro e veio o pessoal. Não sei porquê. É porque ele confirmou, tem que confirmar. Ai, capotei o Corsa. Puta, carro ruim, velho. Acho que eu vou vender ele. Tem que tunar ele. Eu tô pobre, eu só tô com 30 mil. Tipo, eu tô com aquela missão, sabe, do cassino. Ah. Já tá tudo pronto, só falta fazer a missão. Ah, nem fudeu. É porque eu caí na água. Eu não. Aí tipo, só dá tudo, só falta fazer a missão. Mas eu tô em preguiça. De novo, caí na água, falta aceleração nessa merda. Passar você como retardatário, hein? Cai no meio, a gente tá com uns quilômetros de vantagem já. Nossa, realmente. Ixi. Cadê o Carlitos? Vem, Carlitos. Pelo nojento. Eu vou aonde? Jogar corrida comigo. Só que se for aquela de impossíveis. Qual? Impossível? Eu não sei qual que é aquela lá. Tá assim, os caras conseguem. Os caras conseguem, mas não sei qual que é as corridas de impossíveis. Eu também não. Aquela lá que dá vontade. Eu acho que é corrida de comunidade, não é da Rockstar, deve ser. Não, qualquer um pode jogar, só que tem que achar. Eu sei que tem que baixar, não tem? Hã? Tem que baixar as corridas, não tem? Não, eu já fiz ela, só que eu não lembro como eu cheguei nela. Então, não, lembrar corridas eu consigo chegar, mas eu não tenho que ver quais são aquelas corridas. Eu não sei se é a dos criadores. É, tem umas lá difíceis lá. Não, eu quero essas difíceis, eu não quero fácil não, de ter que seguir só o time. É difícil, é competir contra mim? Não. Tô falando que é difícil por causa da pista, isso aí é fácil. Não é fácil não, tem umas corridas que é difícil. Não, mas eu tô falando... Já viu essas que eu tô falando realmente? Sim. Essas é praticamente impossível. Então essa aí, a acrobática... Eu chamo o Carlitos aí, vamos... Qual dessa aí tu vai querer?
Essa aqui? É, qual é essa aí tu vai querer? Caraca, ô Miguel, fica quieto aí. Vamos nessa aqui. Vou comprar esse aqui, ó. Esse flash GT é muito bonito. Vem, Carlinhos, vem chamar. Vamos, chamamos. Vem, vamos jogar. Olha pra você. Pode fazer com 12. Já é, ô Carlinhos, só vamos, tempo, vamos se distrair um pouquinho dos golpes, pô. Eu não tô conseguindo entrar como chefe. Entrei, tava fazendo a missão do cara e falou que eu fui. Que eu destruí minha própria muamba e fui expulso do meu. Minha organização. Caralho, tu conseguiu fazer isso? É, só que eu tava dentro do cassino quando destruiu os negócios. Vai ver alguém destruiu. Não, falou que foi eu que destruí. Essa é, cara foi, Juliana. Deixa eu tá, desliguei o rádio e cara, você porta. Assustou as muambas. Carros que eu quero comprar. Esse Flash GT. Caiu no mapa. Caiu no mapa? O rio caiu. Miguel, fica quieto, Miguel. Ah. Tem alguém falando com você, Miguel? Miguel, fica quieto. Tem alguém falando com você? Verdade. Fica quieto, Miguel. Vem cá, gente. Te mandei aí. Vem pra cá. Você fica quieto. É o Gabi. Não, não, João. Convidei todos os amigos. Vem, cara. Ah, não, João. Esse é o pai. Para de se fazer com doce. Ô, Drica. Lembra desse carro aqui? Meu Deus, não pode aqui. Ah, esse carro que eu queria muito comprar ele. Lá que no... carro? O Rebla. Rebla. Quando eu crescer, eu já quero tá ser parado. Assim. Tá parado, pra mim não tá mexendo nada. Acho que travou, peraí. Não tá a tela do da internet, não? De veículos lendários, não? É que eu tava... Ô, Ju, eu tava olhando a tua direção versus a minha. Agora foi. Aqui, esse aqui, ó. E tem sua direção. É que como é tu joga mais tempo que eu... Ele lembra tu... um carro de mod, não é? Tá muito ruim. Ele lembra o... Tá, tipo, tá, como é que eu confirmo? Ah, é o Traio. Traio é SW4. Só confirma lá. E também um pouco o Cherokee. Nossa, só mudou um pouco a BMW. Eu continuei e continuei. Sim, sim. É isso que eu ia falar, parece uma BMW. Aí depois você dá pronto pra jogar. A da Playboy. X1, né? Parece a da Playboy, a X5, se não me engano. É. A X5 da Playboy. O Cherokee tá longe. Carros que eu vou o carro do GTA, que parece mais a Cherokee, é a... O que a gente tinha lá? Rocoto. Qual? Rocoto. Não. Ah, Baler. Ah, Baler. Baler. Baler normal ou Baler 3? Aqui também tem ela. Deixa eu ver outra. Só que só não tem a Baler. Só que aqui não tem a Baler 6. Ó, a XLS. Só que essa aqui não é blindada. Ah, essa quadradinha lembra um pouco o Renegade. Qual? O branco que passou aí, quadradinho. Vai pra cima. Aí. É não, parece mais aqueles Jeep antigo. Canis. A bala tá aqui pra baixo ou tá no do outro? Nossa, aí parece o Argo. Qual? O amarelo ali, ó, do lado laranja. Isso aqui. Ah, tá. Sem pesta. Tá só o rasgo. O Argo. Argo pra você dirigir, Carlita. Aí não tem Argo, não? Nada. Aqui a baleira aqui, ó. Opa! Ó, aí, ó, a baleira lembra mais a Cherokee. Ai, que ódio. Baratinho, eu acho que... O que foi, aqui... Gabriel? Pô, apareceu uma corrida pra Santa. Pra onde? Caralho, corridinha de uma hora eu não posso ir por causa do meu rodízio. Olha, você é o dia inteiro livre e não toca. Agora que tá no rodízio. Pior. Quero ser assim quando eu crescer, Drica. Ficar jogando aí, que nem esses caras ricos aí. A versão blindada. Você tá ficando doido? Caramba, tem a bala blindada? Essa aqui é a bala blindada. Agora que eu vi aqui, a versão normal e a versão blindada. Normal tá quanto?
Cadê? A normal é 257 mil, blindada 513, o mesmo valor que o Kuruma. Compensa. Vou comprar uma bala aí também. Cadê a XLS que tava aqui? Cadê a XLS? Tá mais pra cima. Então você é comendo pipoca, Latifa? Ô Ju, tu tá freando nessas curvas mais rápidas? É, eu diminuo. Rápidas? Hã? Só para de acelerar só. Tu dá tipo. Tu diminui e joga um pouco pro lado ou só diminui? Opa, aqui, a versão blindada. Nossa, esse carro é muito lindo. Eu só diminuo. Aí, compra ele, praticamente o mesmo preço da bala. Ao meu ver, eu melhorei do que da última corrida. Mas ainda continuo em segundo, mas ao meu ver, eu melhorei. Mas ele não é blindado igual, tanto a Baller quanto a XLS não é blindada que nem o Kuruma, não. Qual Kuruma dica, Ju? Pera aí. É, não usa o... Mas também ele deve dar mais visão pra, pra tiro. Dá, aí dá. O Kuruma é ruim? Se pra você atirar pra trás, você perde muito campo de visão. Sim, sim. Ele é blindado porque ele a parte do vidro dele só tem e na parte do túnel, não vai para as laterais. Uhum. Meu Deus, Miguel, tá pensando como? Bem, eu juro. Na parte do túnel não vai para lateral. Parece filho do Gabriel. Então, você vai usar o teclado no meio. Não, tá nesse túnel. É, não vai para lateral nesse túnel? Pode ir, resta lateral pra... caí cedo. Eu também bati falando aqui, vou saber bater. Comprei! Nossa, eu caí cedo naquele. Sabe naquele. Quando é tipo uma. Tu joga muito pra cima. Aí depois tem que esperar na sorte de cair na rua? Na estrada então? Sim, você tem que entrar reto na subida. Só que a câmera fica tipo. Fica num ponto que eu não vi direito. Você dá só um ângulo pra... Pai tá on, pai tá on. O pai tá on. Aí, ó. Quem é pai? Liga. Aí, eu tô vendo. Já foi na faculdade, Drica? Não. Bom dia, Bisquilo. Bom dia, Juliano. Boa tarde, dia, né? Carlitos. Boa noite. Bom dia, Drica. Boa noite. Nossa. A mulher atendeu o telefone só pra falar que todos os operadores estão ocupados no momento. Aí quando fazer aquele loop lá, procura ficar na linha amarela. Ô, o Gabriel já saiu? Já tô pronto, Rico. Tô só te esperando aí pro Deus do Nance. Ele saiu da calcinha. Acabei de acordar, Ju. Caramba, Drake, acabou de acordar. Não é isso? Tá vendo isso, Juliana? Gente de folga assim, nas pegas. Eu acho que tinha que trabalhar com aquelas pessoas que ficam testando o colchão, sabe? Não, Bisquinho. Nossa. Ô, Bisquinho, tá dependendo... Eu tô de férias e eu falei que eu ia dormir por uma semana seguida e não tô dormindo. Bisquinho, dependendo do teste, até eu queria trabalhar, Bisquinho. Cara, se acho que a Cedrica é obrigado. Você tem que testar sofá, Gil. Porque você só dorme em sofá. Verdade. Vamos fazer uma empresa, Drica, de testar sofá, nós dois? Desta cama, não, sofá, mesa. O carro, o meio que ele cair reto na pista. Pia do banheiro, testar ônibus também. Pô, mas pior que eu fui melhor do que da última vida, hein? Acho que é por causa do carro. Faz teste com Carlitos. Não. Tem que controlar o carro pra ele não cair, não bater o bico no chão. Pra ele cair reto. Cadê a minha XLS? Devia estar aqui no solo 2. Se ele bater no chão, você perde muito tempo. Última semana de aula, só não podia sair aqui, né? Acho que chegou agora, apareceu ali embaixo. Ô, Drica! Ah, eu ali. Drica. Oi! Eu te contei como informar com antecedência, Drica. Oi? Tu quer agora, ô... Te contei como informar com antecedência? Não é? Não. A faculdade particular, ela mudou a grade. E nessa nova grade, eu pulei um semestre. Eu tava no primeiro semestre, agora eu tô no terceiro. Ué? Né? Reclamo não.
Aí vão me formar próximo ano já. Caraca, tu é um gênio, cara. É isso, Caleta. É nóis, Caleta. Sempre confio em tu. Trabalha em equipe, Caleta. Agora qual sim. Qual carro você recomenda? Ah, um monte de gente. O que tu quer de mim, Juliana? Adivinha? Prefiro não. Prefiro dar de viado. Não é bem branquinho. Vamos assim, marcar aí, Juliana, pra gente ir pra zona. Eu tô e o Carlito e o Bisquilo. Ah, vamos? Bora, vamos animar pra zona. Você vai também, Bisquilo? O quê? Pra zona? E pra zona? Nunca fui, então não sei. Bora, Bisquilo. Vamos pra zona, Bisquilo. Tá tudo que é a primeira vez, né, Bisquilo? Eu também nunca fui pra zona, não, Bisquilo. O Ju nunca foi pra zona porque ele é a zona. Eu caraca, nunca velho. Sabe? Eu ia falar, minha zona foi nele, mas aí você falou. Qual o veículo tu. Ah, eu gosto é do Osiris. Osiris? É, Osiris é bom. Chega, Osiris ou tipo. Outro vermelho? Depois do Osiris. Tem como escolher qualquer carro hoje? Não tem Osiris aqui. Não tem Osiris aqui. Quer ver um carro bom que é pra corrida? Ah, não, pega não é pega carro, o Zenturno, pô. Tem, pega Ju, o Zenturno. Não tem Osiris aqui. Ah, então pega o vê a velocidade dos carros. Pega o que tem mais velocidade. Gastando dinheiro agora, blindagem 60%, freios esportivos. Eu tenho Tyrus. Agora, essa música aqui é especial pra um grande amigo meu, companheiro, camarada. Ah, eu não selecionei. Já até sei qual é a música. Ah, eu não selecionei o carro, vou ir com o meu padrão, vai tomar no cu. Você tem que selecionar, não pode. Eu esqueci, agora fodeu. Eu acho que aqui não tem seu padrão, ele te dá o primeiro carro que tá na lista. Esse é aquele momento que eu e o Carlitos a gente troca em direta, né, Carlitos? Pela mesma música. Eu não, Gil, não tô fazendo mais isso não, eu parei. Tá não, né? Não. Beleza. Kefa! Pode pôr, Miguel, não dá pra caminhar. É, não tô. Eu tô tipo no. Quase no último lugar da fila só. Ah, o cara ficou parado. Ai. Ah não, os caras já me deram ratão já? A tomar no cu. Chega lá, Kefa. Já vi que eu vou ficar em último porque os caras me deram um ratão aqui na saída. Igne. Não tem pintura secundária. Suspensão. Cara, tu vai ficar disponível pra mim quando? Caralho! Nível 100. Que é isso? Turbo? É? O que? Pra ter um turbo? É. Deixa o carro mais rápido. Faz sentido, né? Tipos de roda. Roda de... De luxo. Chega, já tá bom. Amigos, conseguiram reparar o romance? Ok, eu acho que eu vou ficar em... Concordo pro Cyborg. Ô Ju, eu acho que eu vou ficar em penúltimo. É horrível tá casado. E por causa do ratão. Verdade. Já sabia que você Ei, pera aí, Bibiana tá na capa, Bibiana chegou. Vem aí, vai. Paga até a música, Bibiana chega. É Bibiana, não. É o Miguel? É o Miguel? Esse moleque se apaga pra caramba. É? Cagou uma letra, cagou de novo. Então, eu sugiro que você já vá economizando aí pro meu presente de formatura, próximo ano, sabe? Epa, não tem mais pra você. Pode deixar, Gil. Já tô economizando. Você já vai me dar a luminária, né, cara? Ô, Gio, eu vou economizar o parabéns. Sabe uma forma de economizar a partir da super informatura? Ah. É não te dar, porque aí eu economizo mais. Stones. É igual como o Julinho diz.
Você pode ver um desconto. Mas se você não comprar, o desconto ainda é maior. É bem isso. É isso. Ah, mano, eu não acredito que eu vou ficar em último lugar por causa que o cara me deu ratão, velho. Acontece, Steca, nas melhores famílias. Não, seu amigo da manhã de formatura, ô Gil? Ô Gil. O que, Drica? Recém começou. Vai me dar um anel de formatura, só que eu quero de diamante. Caraca! Ô Drica, vamos fazer o seguinte. É quantos anos vai ter aí? Quantos anos mesmo? 6 anos, cinco, né? 5 anos. 5 anos. Até lá o Gil já tá rico. Vamos fazer o seguinte aí. Se eu conseguir um emprego assim que eu me formar, eu te dou um anel de diamante pra tua formatura. Ainda peço se quiser, ainda peço Gil, em casamento. Gil, já tá prometendo coisa demais. Eu ainda peço em casamento no meio da formatura. Não, não quero mais o anel não, tá tranquilo. Ô, Drica, você vê aqueles anelzinhos que vem com aqueles pirulitinhos? Verdade. Ó, sério, velho, então... Mas então, o anel de formatura a gente pode ver, Drica, levemente. O anel de formatura a gente pode ver, isso aí. Pode juntar todo mundo aqui da cala, fazer uma vaquinha, a gente comprar... Não, eu não tô em último, não. Eu? Apesar que o Bisquinho sozinho comprou logo um anel pra cara dentro da tua mão de formatura. Ô Gil, tu tem que aprender uma coisa, não importa o valor do anel, importa a consideração. Tô em 12º. Filosofei agora. Eu que eu aprendi. Caraca, aprendi, vou lembrar disso, Bisquinho, no teu aniversário. É, chega pra tua mulher e dá um anel aquele de R$1. pra tu ver se o dinheiro não... Verdade, dá aqueles que vêm nos títulos, que vinha nos títulos pra ela, pra ver se tu não morre do mesmo jeito. Depois eu que sou velho, pô. Olha esse carro, cara. Eu sou no tempo do Tazos que vinha no Cheetos. Não, eu tive Tazos porque... Já tinha, já pular. Mas o Gil viu o Tazos sendo feito. Cara, eu lembro de uma época que... Ah, de uma época, pra você ver quanto ele é velho. Eu lembro de uma época. A pessoa velha geralmente fala isso, né? Pode continuar. Pior é que o Gil se entregou com essa palavra aí. Mano, tô tocando sozinho o negócio aqui no PC, peraí. Então, eu lembro que tinha uma época aqui no Cheetos que vinha um pacotinho de molho dentro do Cheetos pra gente colocar no salgadinho. Não dentro do Cheetos, mas separadamente. Não, vinha dentro do Cheetos. Como é que é? Não entendi, porque... Ah não, eu tô confundindo o Doritos. O Doritos vinha separadamente. Tinha uma época, Carlitos, que dentro do Cheetos, do pacote, vinha um pacotinho de molho pra gente colocar no salgadinho. Ah, eu já comi bastante já desse. Mano. É igual aquela batata Ruffles, também vinha. A Ruffles é muito bom, pô. Vinha aquele ketchup dentro dela. Ué, poxa, eu adorava a Ruffles. Ketchup. Sim, eu adorava. Batatinha, de batata... Eu esqueço do nome que se fala essa batata, mas é batata Ruffles. Esquilo, você nunca viveu. É batata onda, alguma coisa assim. Quase isso. Baroa, tá na baroa. É mais pra batata gaita de fole. Mas carro gostoso, novo na garagem. Um blindado. Ah, eu cara. Falando em ketchup, eu coloquei uma. Eu comprei hoje uma maionese com azeitona. Azeitona preta, isso com é azeitona. Bom. É, cara, tá burguês, gente. Burguês não tava 3 conto. Burguês e preguiçoso, sabe? Tava 3 conto, desgraça. Tá preguiçoso também, né, Ju? Ah, você vai comprar já com azeitona, não pode misturar as duas não, Ju? Não, é igual o cara que compra café com leite já pronto? É exatamente. Eu comprei até filé de peito de frango temperado, cara, pra não ter que temperar. Cara, mas pior do que o cara comprar café com leite já misturado é o incrível da preguiça, cara. O cara não quer misturar o café com leite, já quer comprar misturado. Mas é muito bom, cara. Tu bota lá o café com leite já, coloca água, tá pronto. Tá ótimo. Não, só falta pedir com água também, já vim. E quente. Ô, Carlitos, só falta pedir já pronto, né? Ô, pera aí, mas é em conta, já Carlitos. Vem pronto, só aquecer. Mas é bom. Não, tô fazendo pronto já aquecido. A não ser que você queira tomar gelada, aí... Não, mas já vem com a já é pronto. Já vem cá. O café da Coca já vem pronto, pô. É só tomar na hora, não precisa nem esquentar. Se quiser, você pode tomar do jeito que tá. Só que exatamente, o café pô. É quente, né? O da Coca é gelado. Eu conheci uma vez uma pessoa que gostava de tomar café gelado. Eu gosto, Bisquilo.
Eu não gosto de café, então eu não sei. Também não gosto de café. É porque é antigamente. É uma coisa que eu não vejo. É tipo, sei lá, eu não gosto. Mas é, tem nome. Café ou é pra quem gosta de café, ou pra quem não quer dormir. Eu não preciso de café pra não dormir. Na moral, aquele. Teve um cara que foi filha da puta, sério, Ju. Ele ficou dando ratão em mim. Ah, você ficou em quê? Ah, você ficou em décimo, eu fiquei em nono. Eu tava em terceiro, com os dois na minha cola. Eu perdi um checkpoint. De novo, Ju? Voltei em décimo segundo. De novo, Ju? Tá errando o checkpoint, viu? Sabe... É, eu perdi. Não, porque teve um negócio lá que eu acabei dando a volta sem querer e passei por cima do checkpoint e não pegou. Qual corrida tu vai? Eu digo isso porque eu vi tua live e você teve uma corrida que tu fez que tu tava do lado do primeiro lugar. E aí você não pegou um da praça. Ah, é? Aí só você só reparou quando apareceu na tela que você tava indo pelo caminho errado. Isso, okay, cara, eu vou falar uma coisa. Eu vou falar uma coisa que o Carlos me zoar aqui só. Mas antigamente, quando eu era mais jovem. Por que eu te zoaria, cara? Porque quando... ele tava quando ele era mais jovem. Sabe? Quando eu era mais jovem, pô, eu tomava. Lembrança boa pra caralho. Eu pode tomava quatro. Tomava quatro litros de Coca-Cola, pô, e não passava mal. Hoje eu tomo um copo e fico passando mal. Gil, eu gostaria de te parabenizar por uma coisa. Sabe aquele túnel? Ô, memória boa pra caralho, viando. Não aquele piando, mas aquele jogo que tinha que ficar girando pra ir na parte de cima em buraco. Eu sabia, velho. Você nem agradece, cara. Eu bati duas vezes na última. Cara, certos parabéns tipo, podem ser evitados, cara. É uma que vem, tipo, na esquerda, aí tem que virar totalmente. Eu falo parabéns pela sua inteligência, mas não reclama. Deixa eu aumentar tua voz aí. Pode falar, Drica. Tava com o esquilo, mas pelo jeito ele não tá me ouvindo. Pois é, o que, Dica? Mas tá abaixo tua voz mesmo. Mas tem um negócio de dicção aqui, você lembrou de mim? Você tá querendo dizer que eu também não sou ruim? Não, é o que eu falei, eu tinha te falado por causa do Alanzoca, e quem gosta do Alanzoca que eu conheço é tu. Ah, tá, pensei que minha dicção tava ruim, não que é das melhores. Eu até te expliquei na hora que eu mandei, quando eu entrei aqui na call. Eu falei, tipo assim, por causa do Alanzoca. Ai, meu Deus, eu acabei de assistir, eu morri de rir. Nossa, tá assistindo o vídeo do Alanzoca sozinho. Eu assisti o que ele colocou aqui no bate-papo. Nossa. Nem transmitiu, não foi, Calito? Tá vendo isso? Aqui no bate-papo, meus anjos da Play. Ô, Ju, qual carro mais eu pego? O Nero é bom. Oi, meu amor. Faz o favor. O Nero é bom ou... Não. Você tem que ver que tem velocidade. Então, eu acho que o Nero é bom. É, se ele tá com velocidade, ele é bom. Velocidade. Carro bom pra corrida. Carro bom pra corrida. Eu vou Rosa Choque hoje, Ju, em tua homenagem. Nossa. Homenagem? Homenagem? Bike. Hoje, Ju. Ah, eu vou lá pegar minha bike. Ah, esqueci de selecionar de novo. Vai tomar no. É que o cara fica selecionando. O cara não dá tempo pra selecionar esse filho da mãe. Você tem que colocar no carro e ir lá embaixo confirmar. Não, mas aí que tá, o Ju, ele não dá tempo pra selecionar, ele só seleciona o dele e deixa que os outros ferrem. Vou lá pegar minha bike, vou ficar andando de bike pela cidade. Nossa, eu tô em último de novo. De novo, Juliana? Tá no seu lugar habitual. Quase como último. Quer dizer que você tá no seu lugar habitual, Juliana. Não, minto. É água. Mas o lugar habitual dele não é no oceano? Seu lugar habitual é água, esqueci. Perdão, me desculpas. Trident! Ah não, nem fudendo que me deram ratão pra fora da pista. Ah, é por isso que eu não jogo mais corrida, eu lembrei. Nossa, o carro explodiu minha frente. Não, eu lembrei porque eu não jogo mais corrida, porque o pessoal ficava trolando. Eu tô em 13º. Eu tô em 16º. O cara faz questão de ficar Nossa, me jogando pra fora tá da corrida, ele vai tomando. Vou terminar isso aqui e vou quitar do GTA. Tá. Tomou um monstro, Erika? Tomou. Todo quase... dia é um monstro. Mano, quase eu compro monstro hoje pra provar. Eu bebi monstro hoje. Toma, fiquei na tentação de comprar, mas aí eu pensei, poxa, vai dar Gil, ruim. Eu só digo uma coisa pra você, Gil. Fala aí, cara. Depois de tomar monstro, é uma estrada na qual não tem... Não tem volta.
É, pra aqui vai ficar muito monstruoso. É aquele negócio, toda hora vai dar vontade. Não, mas vai dar vontade de você beber ele de vez em quando. A não ser que você faça que nem a Drica. Bebe ele todo dia e fica vira vício. Aí tem que ser todo dia. Eu tô mentindo? Tá, olha só. Eu tenho abstinência, cara, e eu tenho que tomar. Foi o que eu acabei de falar agora. É a mesma coisa do pessoal que é viciado em café. É a mesma coisa, se eu pegar, olha só, se eu pegar. Meu corpo sente falta, meu corpo só acorda depois eu tomar um. Se eu pegar 10 engradados, colocar isso, não vai beber os 10? Claro, cara, que não. Você acha que eu vou deixar estragar? Carlitos, se tu botar 10 engradados perto da Drica, tu acha que vai dar quantos dias, Carlitos? Cara, olha só. Eu acho que ela toma um por dia pra não acabar tão rápido, mas com 10 engradados. Não, Carlitos, não. Ó, eu já vi ela tomar 2 por dia, já vi ela tomar 2. Já tá ótimo. É, você já tomou 2 ou 3 num dia? É, eu tava nesse dia. Então... 3? Eu nunca tomei 3 num dia. Você tomou 2 ou 3? 2 ou 3. O que eu já tomei foi 2. Então esse 1 por dia que você falou que já tá bom, no, nesse dia não tava. É, né? Mas é todo dia que eu faço isso? Não. Então pronto. Ainda tem 3 garrafas de... 3 não, acho que tem 4. 4 ou 5 garrafas de Monster aqui, latinho. Mas não é garrafa, é lata. Latinho. Tá quanto Monster aí, Drica? O preço 8, normal, né? Dele aqui é 7,50. Mas eu consegui comprar por 5,99, não precisa. Hoje eu vi no mercado por 8 reais. É caro. A melhor coisa. 50 aqui é o preço dele normal, em mercado. Agora, lá fora, se encontra mais caro, 10, 12 reais. Eu acho um absurdo o lugar que vende. Gente, eu encontrei um lugar que vende por 14, praticamente todo mundo precisa comprar mercado. Caraca. Ô, Ju, em composição, Ju. O melhor lugar pra comprar é esses locais que vendem em quantidade. Eu tô em 12º. Uhum. Mas aqui as adegas não costumam ter monstros. Tem mais Red Bull e TNT. Ah, ô Carlitos. Eu. Tá me provocando, cara, isso. Quem? Tipo assim, tem um Discord do Star Wars, da guilda lá. Não, não põe na minha frente! Aí o cara botou a foto. Fui buscar minha sobrinha na rodoviária. Mano. Gatinho. Tiroteio. Ai, meu Deus. Ah, Gil, deixa eu te mostrar uma coisa. Ah. Gatilho também. Opa, amiga? É amiga? Não, é GTA. Ah. Deixa eu abrir a transmissão aqui. Eu vou entrar lá, já que agora meu MC tá mais perto agora, tá aqui na cidade. Comprei outro. Drica não vai jogar não, Drica? Ele entrou no GTA. Entrou? Uhum. Ela tá vendo a transmissão aqui pra mim. Eu tô vendo a transmissão, mas tá carregando. Ah, tá. Então, cara, a previsão é, a partir de agosto, economizar pro PC. É isso, Gil. Eu acho que em março eu compro um PC pra mim. Se até lá também puder te ajudar, eu te ajudo. Cara, amanhã vai sair o resultado da bolsa. Que? Eu quero ver se o Gabriel pegar um pra ele. O Gabriel? É. Se ele for montar, no lugar de eu ajudar ele, eu troco peça do meu e dou pra ele. Rodrigo, você já tá pagando a sua faculdade, vai pagar a autoescola. Gil, mas tem Deus. Ela vai virar subgerente. Eu vou virar gerente. Gerente? Opa! Amiga, Drica, querida, companheira. O salário amada. Do gerente é 3 mil reais e a cada 6 meses a gente ganha uma bonificação de 3 mil reais. Explica essa história aí de virar gerente, que pra mim você ia virar subgerente. Não, eu vou virar subgerente. Porque logo primeiro depois gerente. Virar subgerente pra depois virar gerente. No mesmo tá ano? Tudo certo já. Não. No mesmo ano? Ah, não. Tá. Porém, se o funcionário ele tem destaque e eles precisam, eles encurtam o prazo mínimo com 12 meses como subgerente. Ó, Calito, você tinha dito, né? Se tiver destaque, você pode ser promovido antes. Teve uma menina que trabalhava comigo, ela era treinadora. Sim. Ela era líder treinadora. Ela Gil, que me ensinou muita coisa que tô eu pronto, sei. Tô pronto.
Caralho. Ela. Aí. Ela foi fazer o teste pra subgerente. Ela passou direto pra gerente. Eles gostaram tanto do trabalho dela que eles mandaram ela direto pra gerente. Aí sim. Mano, ficou muito feia essa máscara, cara. Isso é sério. Gil, agora o gatilho pra você. Para de gastar isso aí! Manda. Para! Olha o gatilho pra você aqui, Gil. Deus, cara. Deixa eu chegar à frente. Para, deixa eu chegar à frente aqui. É gatilho pro Gil. Pera aí que eu quero ver qual é o gatilho. É aquele da foto do MC. É o da foto do MC, Pati. A outra dava pra ver mais coisa. Até parei, deixa eu botar pro Gil então. Foi mesmo, deu uma vontade agora. Mentira. A música aí. Oi? Mentira. Oi? Drica. Carlito, você acaba, Carlito. Deu vontade, mas não quer dizer que tenha sido com nós dois, entendeu? Problema? Vocês têm bife, eu já falei. Gente, eu compro aqui no mercado num pedaço de bife. Não, a gente faz um churrasco e depois faz. Exatamente. Aí, Gil, pra você, mais gatilho. Mano, me deu vontade foi de comprar um PC agora pra estar no GTA, cara. Só ver essas fotos aí. Caralho, compra um PC pra ver porno então. Ah, não. Eu acho que já tem celular, né? Pra ver pornô, eu ligo até a televisão de tubo que eu tenho aqui de 1h que tá passando. É, Gil. Era brincadeira que a gente tava falando. Ô, Gil. Não, não é brincadeira que eu tô falando, não. Ô, Gil. Oi. Mas os pornô da TV não tem graça, mano. Eles censuram demais. E aqui é. Experiência. Vai dizer que tu nunca viu pornô na televisão, Carlinhos. Já. Então. Eu tenho até uma história interessante sobre isso. Conta. Não, mas não é nada sobre mim, não. É que quando eu era pequeno... Agora conta. Quando eu era pequeno, eu tinha o quê? Uns 14, 13 anos. Então, eu era pequeno, porque nessa idade você já devia ser mais alto que eu. Eu era. É. Pois é. Acho que desde os 7 anos já era mais alto que você, mas vamos lá. Mas realmente eu era bem alto. Mas vamos lá. Quando eu tinha uns 13, 14 anos, eu ia bastante pra casa da minha tia. Ah, eu não. Eu ia pra ficar jogando com meu primo. Ah, ele não. Ele tinha o Play 2, se eu não me engano, quando lançou e eu não tinha, então eu ia pra lá pra ficar jogando com ele. Aí teve um dia que eu fui lá e fui assistir um filme. Só que tudo que passava na TV da sala, porque acho que era o cabo era ligado mesmo, passava no quarto dele. E ela falou, vamos assistir o filme. Só que a gente assistiu do quarto pra quase indo dormir. E ela assistiu do quarto dela. Cheguei no cara, tava. No meio do filme, o filme não para e começa um porno do caralho. Tá chovendo. Literalmente no meio parou? Do filme. Abre o sexy hot do nada. Tia! Cadê, meu filho? Aí, o foda ela correndo pro quarto de ligar a TV. Não vê isso! Era ela que tava assistindo isso, né? Não, é tipo assim, é porque o canal que tava passando o filme, que a gente tava assistindo, é o mesmo canal que passa esses negócios. É aqueles canais que tipo assim, deu um horário, abriu isso. Tipo assim, acho que deu meia-noite, abriu esse horário. Cara, você vai demandar aí na televisão, cara. Carlitos, abre a porta pra mim, Carlitos. Agora. Já tá aqui no Moto Clube já? Compartilha aí, Drica. Compartilha aí, Drica. E esse metagame, hein? Carlitos já tá com. Mas sua transmissão é mais engraçada. Ah, tá, tá. Mas sua transmissão é mais engraçada, sua visão. A do Carlitos é tiro, porrada e bomba. A sua é comédia. Saiu, a minha também é tiro, porrada e bomba. Cansou? Aceitou aí, Pajão? Te mandei um do Moto Clube. Já foi. Tu tava tocando a campainha aqui daqui? Não apareceu nada pra mim. Drica entrou para o seu MC. É MC, não é MC. Verdade. Eu sou BR, é. MC. Mas até os BR falam MC. Xiu. Mano, ó, o BR fala outdoor, que é em inglês. Cuidado, que quebra o vidro, não bate. Outlast. A maioria fala Outlast, não é Outlast. Tem outlet. A porra do bagulho. É ó. Mano, o BR fala chá, é uma palavra chinesa. Todos os banheiros são assim. Ele quebra. Que nojo. Carlitos, manda lavar, Carlitos. É, aqui não tem funcionário não, mano, cara. O cara tem dinheiro pra ter um submarino, tem dinheiro pra contratar uma faxineira, Carlitos. Que não, é isso? Não, olha só. Se precisar do banheiro, tiver lá em casa, aqui perto.
Não, eu vou comprar um... Um pinico. Não, como é o nome? Eu vou comprar um pinico, uma... é foda. Cobertura pra mim. Sua casa já não é o suficiente? Rodrica, de chocolate e de morango. Racha com ela aí, então cara. Então tem que comprar uma casa ali no Vagos, então. Olha o chão desse motoclube. Eu vou levar pra mim essa grana. Pode pegar. Hein, Rodrica? Tu vai pegar uma cobertura de chocolate ou de morango? Ah, mas eu tô rindo à toa. Meu filho. O Biscuilo mandou uma boa. Serve além de se alimentar, também serve outras coisas. Bom, eu pensei em outras coisas, não em alimentar, mas tudo bem. Não, porque a gente ia pensar em se alimentar. E eu pensei... Que mulher ruim. É, fala que nem as coisas fora. Fala que nem é um vídeo que eu vi de um outro. Só toma cuidado com o tempo por causa das formigas. Ô Gil. Oi, Drica. Você viu meu tanque que eu comprei ontem? Não, vi não. Mini tanque. Na verdade é o maior tanque que tem no GTA. Nossa, aquele tanque mulher, é chato. Quase. Puta que pariu, aquilo é chato, cara. Aquilo dali não explode. Não estoura, aquilo não mata aquilo ali. Aquilo dali foi feito pra ser imbatível, cara. Meu, que imbatível aquilo lá. E o dela ainda tá sem sem os mísseis, só dando um tiro. Tem que colocar onde os mísseis? Na arena de guerra? Cara, aí que tá, acho que é na arena de guerra, não sei se é na arena de guerra ou deve ser no centro móvel. Ou melhor, deixa eu ver aqui, é só olhar no celular onde o bagulho de cima dele, não é? Complicado e perfeitinha. Aqui, ele é parte do golpe do cassino. O que pede golpe do cassino pra iniciar ele, Juliana? É o quarto, mano, não? Mano, 2 milhões esse tanque aí, é sério mesmo? É, eu acho que é. Então vai precisar de ter o cassino pra melhorar ele, então. Cara, por que tu não comprou o cassino ainda, cara? Porque eu não comprei o quê? O cassino. Cara, eu não acho a missão do cassino legal, não. E não, cara, dá mais dinheiro. É investimento, cara. Sim, mas olha só, Gil, escuta só. Olha os investimentos que eu já fiz. Primeira coisa que eu fiz foi comprar o submarino, certo? Sim, certo. Maior investimento que eu fiz. É o que mais dá dinheiro. Segundo, eu comprei o helicóptero dentro dele. Sim. E fiz a melhoria nele. Melhorei o MC. Tô comprando as drogas, porque as drogas dão dinheiro. Comprou a boate. Comprei a boate. Comprei esse centro, esse Terror Beat por causa da moto, que é outra coisa boa. A próxima coisa que eu ia comprar, que é assim, dessa questão, seria esse caminhão aqui. Pra que, Calito? Porque ele também é de missão. Entendeu. E por último, eu ia comprar o cassino, porque o cassino, ele... Nossa. É a Uber. Vamos. Peraí, Maria. Apertou o nariz, viu? Caraca, Drica. Você não gosta de Uber, Drica? Pra onde a gente vai, Calito? Pra onde você quiser. Caraca. Pra onde a gente vai? Tá que eu fico puta quando você fala isso. Pra zona, Drico, pra zona. Vamos lá, vamos vender droga então. Onde? Vamos na minha fábrica de cocaína. Tem que ser carioca, pô, tem que ser carioca. Cocaína, você, ela já vendeu. A de metafetamina já tá cheia lá. Quanta e também tem as vendas da boate, tem pra fazer. Tava esperando pra fazer contigo. Fala que a gente ia fazer da boate, a gente já tava ali. A gente já vem fazendo de lá pra cá. Leve paz. Olha, um gnômio. Um gnômio. E vai ser de boa fazer. O quê? No template? Só tá nós dois? Ah, uhum. Ô Biscuito, ô Juliano, entra na sessão aí com o Carlitos. Não vai ter. Cansei de GTA. Beleza! Ele é blindado. Ô, Drica! Para, eu tô achando que tá passando muito tempo com o Carlitos, Drica, sinceramente. Esse carro é bom que ele é pesado, porém ele escorrega bastante. Você vai apanhar na bunda. Tenho que pegar pra dirigir mais, né? Que a Valor também eu apanhei até aprender. Mas é bom. Biscuito. Eu tenho vontade de jogar, Biscuito, levemente, só que não tenho o que jogar.
Não tem como jogar, ele não tem os equipamentos necessários pra essa missão. Mas em breve vai ter, se Deus quiser. É porque eu enjoei, eu tô jogando Star Wars, mas ficou enjoativo um pouquinho. Aí eu tô dando um tempo pra voltar a jogar. Vale, cara. Aí eu tô passando a noite assistindo. Se eu puder, eu vou ajudar os... Isso aí, cara. Ô, pega aí, Carlitos, Carlitos! Dá vira de costa aí, cara. É gatilho pro Gil ali. Essa aqui foi um negócio ali, cara. Pega aí, bota aí, Carlitos. Aqui, ó, mostra esse que tá sentado, Carlitos. Aqui, ó. Não, isso aí não é gatilho, não, cara. Peraí, que eu vou mostrar o outro aqui pra ele. Ai, peraí, meu Deus. Peraí, deixa eu ver. Ainda tá com a cuequinha bem sexy. Não, isso aqui não. Tem que ser isso aqui, ó. Qualidade de amiga. Aí, Gil. Agora eu vou dar uma alegria pro Gil. Nossa, daqui é alegria. Aí sim, que alegria, alegrou até o coração. Rapaz. Tudo isso, Drica? Tudo isso pra você. Ela tá até te ignorando, falando, mexendo no telefone. Eu acho que ela não gosta de bife, Drica. Olha a quantidade de dólares que tem aqui, ó. Ó. Cara, essa aqui tá mais lotada. Tem suprimentos e tem... Então bora. Vamos vender tudo. Falando nisso, Drica, cadê a Amanda? Como é que ela tá? Amanda tá bem. Ela me chama pra ir lá almoçar com ela hoje, mas não dá pra ir não. Vender estoque. Meu Deus, Carlinhos. Tinha que olhar ele daqui assim, ó. Bem de frente pro Gilberto. O quê? Esse cara aqui, ó, do lado. Ele mostrou, Drica. Não, mas olhar bem centralizado mesmo. Essas coisas não animam não, Drica. Mano, o cara ainda tá com as pernas abertas com a cueca que parece uma tanguinha. Ai, eu ai. Não. Essas amizades que eu tenho. Tá, muito estranho, não tem nem volume ali. Ai, ai. Opa, quatro motos. Nossa, corrida horrível essa. O que vocês estão fazendo, Carlitos? Veneno de droga. Ah, eu não sei, não vou entrar agora não. Desanimei depois desse negócio, eu ia fazer um do Caio. Ah é, Juliana, hoje eu fiz a missão do Caio, veio o Ruby. É isso. 1.300.000. É, 1.300.000. No modo fácil, tava no modo fácil. Modo elite é... 1.450. Não, 1.430. Tava 50, tava meu dando. Não, tava mostrando 450. Saudade de quando era 50% a mais. Alô, Rockstar? Faz 50% de novo. Por favor. Faz diferente, coloca 2 dias de 100%. Nossa, que puta agora, mano. Nem que é muito, né, galera? Fazer preliminar. Entrei colocar... no cassino isso aí pra poder pegar os códigos lá. Esse negócio, eu sou de dentro do cassino. Olha, a próxima, Carlos, O cassino vem com 100%, 2 dias só. O cassino não, a ilha. 100%, 2 diazinhos. Tá, vai vir. Cara, se ele tiver 100%, 2 dias, eu faço esses 2 dias. Já vai nerfar isso aí, já. Não, com certeza, por isso tem que aproveitar. Já tá nerfando, na verdade. Tinha que colocar mais coisas lá dentro pra fazer, cara. Também acho. Tá muito tipo... Por exemplo, no lugar de só ser aquela sala lá, de ter o objeto principal, colocasse naquelas outras salas que tem que ter 2 pra abrir, sabe? Pra obrigar, às vezes, a fazer um pouco mais em grupo. Ah, não sei, né? Seria legal. Agora já. Por exemplo, qual a necessidade de ter grupo pra fazer ilha, se dá pra fazer um sozinho? Né? É melhor fazer de um. É mais pesado fazer com mais gente do que sozinho. Porque sozinho... Ah, fala não, porque em 4 pessoas não dá, não. Ainda mais quando alguém não escuta a Cal. Ai, não fala. Não, não foi direto pra mim, não. Eu não, sei não foi pra ela, não. Na verdade, Juliana, não... Você vai deixar, eu Juliana, falando isso? Puta, já tava quase não, foi, falando isso aí. Foi a de ontem. Que eu fiz o quê? Não, não foi você, não, Ju. Você, a única coisa ruim de você é que você fica atrapalhando a gente.
É, pra gente fazer, ficar fazendo a mesma ilha 2 horas. Tirando isso, tá de boa. Tá vendo, Drica? Então, não faço mais, pronto. Brincadeira, cara. Não, mas eu gosto das 2 horas fazendo ilha com a Juliana. É, porque é engraçado. O problema é uma piranha engraçada. Por causa de uma pessoa teimosa que não escuta caos e fala faz isso, a pessoa vai lá e faz o contrário. Tá vendo isso? Sendo que é a primeira vez que a pessoa tá fazendo ilha, mano. Escuta caos. Cara, o pior que você viu, que quando eu fui fazer lá o bagulho sozinho, foi de boa. Não, ela tava passando pela câmera. Eu sabia. Gente. Então, o pior era aquela hora lá que você falou pra gente ficar atrás, que você ia fazer sozinho e depois a gente ia. Sim. Mano, eu e a Cap ficando quietinha lá, mano, atrás. Não. Só olhando pelo mapa. E a gente vê na outra indo atrás de você, cara. A outra coisa também que eu fiquei quase puto que se estoura é aquela hora lá, matei o início. E aí eu chamei você pra matar os dois pra avançar. E aí ela foi e quebrou a câmera. Meu Deus, cara. Tava nem na casa essa hora, ainda bem. Mano, eu tava ficando puta já. Ainda falei pra cá, você ia cair, eu tô quase vazando. Tá gaga. Tipo assim, eu não digo se a pessoa erra não, cara, mas aí tem tipo, e faz o contrário. Mas tipo assim, cara, assume que errou, ou pelo menos escuta calma. A pessoa insiste que não foi ela que errou, aí você fala, então vamos fazer desse jeito, a pessoa vai lá e faz de outro. A pessoa que não cara, sabe trabalhar em equipe, isso me deixou muito. Sim, galera. Naquela hora que eu tava as duas lá e eu tava avançando pelo lado todo mundo junto, tava pegando a câmera. Era certeza que dali. O raio de ação da câmera, porque toda hora tava estourando ali. Eu matava os dois limpos do lado e estourava. A que ponto eu cheguei? Mano, eu e a K tava dando direitinho. Eu sempre peguei aqueles dois caras lá da piscina e nunca deu ruim. Sim, aqueles caras do. O único jeito de dar ruim com aqueles dois caras lá na piscina. Caraca, Drica, você tava pegando os dois caras lá na piscina. Caramba, agora que saiu a recompensa da minha cabeça. Ao mesmo porque tempo, até agora ninguém tinha te matado. É porque quando foi colocada a recompensa, foi a hora que eu peguei o tanque. Uhum. E depois de ter saído. Desgraçado. Tava achando que ele colocou 7 mil na tua cabeça, não foi? 7 mil, eu ganhei esses 7 mil. Ninguém me matou. Yeah. Já entreguei, Carlos. Tô voltando pra pegar outro. Eu tô chegando aqui em Paleta agora pra entregar. Foram 12 quilômetros. Eu já te superei. Certeza eu superei. Tio, você não superou. E nem vou. Eu não ia falar não, mas como você falou... Certeza eu superei. Tá tentando. Tô não. Será que não? É isso que eu faço, tenho certeza, Carlitos. Acho que você tá observando errado. Eu também achei, Carlitos. Não tá tentando superar também não. Tô não. Bateu. Eu acho que é por isso que ele diz que é mais engraçado. É, a minha batida já é normal. A gente tá acostumado com essa batida, Carlitos. Ah! Tem que ser. Aí ela abriu. Ô, Drica. Te ajudei, Gil. R$1.000. Obrigado, Carlitos. Valeu, cara. Foi. Sua mãe que ia pra Porto de Galinhas, né, Drica? Você me falou uma vez? Né, Drica? É. Eu não te superei. Jamais. Certeza. Então, descobriram que tá tendo um vazamento muito grande de esgoto agora dentro da praia mesmo, no ar que o pessoal gosta de tomar banho lá na Porto de Galinhas. Sério? Sério. Além daquele que eu te falei que já despejava normal, tá tendo outro vazamento que estourou um cano de esgoto, aí tá indo direto pro mar. É normal despejar esgoto no mar? Sim, normal. Infelizmente é. Assim, num povo com cultura, acho que não é não. Não, com cultura não, mas no Brasil é normal. Não, é aí... O que o pessoal tá querendo fazer é o seguinte, ele joga o esgoto no rio e o rio leva o esgoto pro mar. No Brasil a gente faz isso. Não, a gente já joga direto no mar pra poupar o tempo. Em Israel não. É mais fácil assim, ó, né? Tipo carioca que tem praia em todo canto,
É mais fácil já ir logo na praia e cagar lá. Economiza mais tempo. Mas aí tem que pagar dinheiro de passagem, fora que se não der tempo no meio do caminho, né? Não, se aí você mora perto da praia, né? Isso. Ah, tá. A porra, 10km. Agora em Israel, eles pegam todo o esgoto da cidade e purificam ele pra virar água potável. É isso que eu ia falar. Eu não sei se é só aí, mas tem um outro que faz a mesma coisa. Eles purificam ai, o esgoto. Nossa, a gente vai purificar a vaninha de cocô. Ué, vira água de novo. Vira água normal. É. Ué, antes de entrar em você era o quê? Cheiro gostoso. Tipo, antes de entrar em você era o quê? Era água. E os meninos estão falando assim. Vai pra praia. Ah, eu falei pra tá rocheta. Não mexe, deixa aí. Você merece um prêmio. Aí o que o professor da gente falou aqui na faculdade de pesca é que lá em Israel eles pegam a água que sai dos tanques dos peixes e usam pra hidratar as plantas. É a mesma coisa, não sei se também é usar água da chuva. Isso, água da chuva também. Até a própria urina é usada pra... É. Cara, a urina, ela é muito fácil de ser purificada pra consumo humano. O problema é que as pessoas não querem, porque acham algo nojento. Mas é muito fácil de purificar a urina. Não é fonte de renda, Gil. Exatamente, cara. É totalmente renovável, a gente... Ai, meu cabelo! Totalmente renovável, imagina. Para nosso corpo, a gente e bebe de novo. Vamos dizer, olha só, você bebe umas... Nunca mais vai fazer falta de água no planeta. Sim. Faz não. Faz e tipo não. Assim, você bebe 3 litros de água por dia. Se esses 3 litros voltar, são mais 3 litros que você vai beber. Sem tirar uma gota do planeta. Não, mas você não finge tudo que você... Não, claro, mas aí eu digo isso aí como exemplo. Vamos dizer que você beba 20 litros. É, vai voltar uma parte desses 20 litros e você vai ficar praticamente só renovando. Ah, porra, isso. Beber 20 litros num dia é foda. Não num dia. Mas eu digo de forma geral. Beber água demais também faz mal. O que o pessoal tá... Não, eu tô falando de forma geral. O que o pessoal tá fazendo aqui no Brasil? Por exemplo, se somar todos os dias que você bebe, se não renovar, se você não ficar urinando, vai juntar uma quantidade bem alta. E aí vai ter uma hora que você vai ficar renovando só. Só rodando. Sem ter que pegar do planeta. Coração que é vagabundo. No Brasil, o que o pessoal tá investindo agora é dessalinizador de água do mar. Tira a água salgada do mar e transforma em água doce. Ah, eu vi isso no Manual do Mundo. Aonde que... sai em alguns outros lugares já é normal. Só que faz mal essa água do mar, mesmo ela doce, ela faz mal. É por causa do... Ah, no Manual do Mundo tava explicando lá, a salinidade também, a gente precisa de um pouco dela. E não só por isso, porque o maior problema é plástico. Porque o plástico, quando ele entra em contato com a água, ele vai se quebrando pra ficar bem pequenininho, bem minúsculos pedaços que a gente não enxerga. Aí quando a gente bebe água do mar, a gente bebe o plástico junto, que fica dentro da gente. Esse dia encontrar até plástico dentro de hambúrguer. Eita porra! Ainda bem que eu não tava compartilhando isso. Ah, imagina, eu vi uma cerca de madeira e eu pensei, vou empinar a moto, vou quebrar ela e vou passar direto. Não aconteceu isso, eu rampei, tinha uma árvore na frente, bati na árvore, fiquei em cima da árvore e a moto também. Só que caiu depois, eu e a moto, em cima da árvore. Uma coisa linda de se ver, parecia até cinema. Iam rir todo mundo na minha cara se alguém visse aquilo dali. Ah, ia me chamar de bração. A parte do bração aí, eu sempre não pode preciso chamar disso. De bração porque você já contou tudo pra gente. Pois é, não, com detalhe. O pior é que, de tanto que o Carlitos é bração, eu não sei nem mais como chamar ele, porque já superou o limite dos bração, sério mesmo. Pode chamar de Carlitos. Eu vou fazer que nem o biscrito, chamar de arranha-braço agora.
Arranha-braço? Arranha-braço, de arranha-céu. É, Gil. Eu pensei em unhas, arranhando. Eu vou ficar muito feliz quando você tiver um computador e estiver jogando GTA. Por que, meu amigo, companheiro, camarada, irmão de outra tia? Ah, Carlinhos? Porque qualquer queda irmão sua... Irmão de outra tia? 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 Fala tia, Drica. Como é que dia? Por que não? Tu já falou Carlitos. É porque é costume brigar com você. Drica, eu não vou falar nada, só ia perguntar quando é que você vai viajar, pô. Sexta-feira. Sexta já? Foi. E volta quando? Não sei. Caraca. Já é costume brigar contigo. É de prática, cara. Até já tô acostumado. Ele não pendura lá. Ele só fica de cabeça ali. Cheguei no ponto de entrega. Epa! Meu Deus, cara. Você viu isso? Mano, não, quase, que queria... você, quase é que você que entrega. Eu queria que tivesse ido um pouco mais pro lado, sinceramente. Não, não é isso, Carlitos. É que quase que a moto caiu em cima de você. Exatamente, Carlitos. Não, pior que eu vi só no instante que você veio rampando. Eu não vi você vindo antes. Mano. Eu fiquei, eu tava vindo lá atrás de você. Marca aí aonde a gente vai agora. Pera aí, que o cara tá ligando, não consigo mexer. Black and blue. A preta. Ai, meu Deus. Ah, não, pô. Dois braços em cima de uma moto. Eu tomo chocolate, não sei o que eu faço. Eu tirei da pedra, ele não falou, né? Isso, porque eu falei a pedra muito depois que passou. Ai, meu pai. Pra onde a gente vai? Só... Drica, tu vai atingir a carteira mesmo, né, Drica? Eu não sei, eu tô repensando. Melhor. Pronto. Deu que lembrar de quando foi em São Paulo, deu que lembrar de andar nas calçadas, pô, sério mesmo. Não, tem que andar na rua, porque na calçada é perigoso. Verdade, vai que a Drica sobe da calçada, né? Ah, sai fora, que eu sou uma boa P1 aqui fora. É, repete. Eu sou uma boa P1 aqui fora. Tá certo. E você tá dentro de onde? Do seu coração, Carlitos. Do GTA. Ô Carlitos, eu parei de atirar pra não ganhar estrela e você ganhou com nós? Não, desculpa, é que eu dei um tiro de headshot ali na mina que tava dando. Mas você é boa, suficiente. Desculpa, não, desce da moto. Sério? Tá vendo, Gil? Ela tá me largando por causa de uma estrela. Aham. Ó, se tocar na gente vai tomar tiro, tá ligado? Guarda isso. Sai daí, Carlitos, não. Já tem barricada aí na frente. Mano, mas sai daí, três estrelas já. Eu só queria vender droga. Isso que foi chamada, foi pra vender droga. Tá, pai. Deixa eu ligar pro Lester aqui. E vou bater. Alô, é o Lester? Tá ocupado pra falar comigo agora, né? Beleza. Também quando me ligar, eu vou desligar na tua cara. Sai, viado. Sai, viado também. Pronto, não fiz nada. É o outro viado. Eu sei se eu tô brincando mesmo. Para de pular na cama! Stonks. Confused Stonks. Ah, é, e tem uma outra maneira de pedir veículo, não é só o Lester não. Tem como ligar pra... Mary... Welters, uma coisa assim. Ah, as coisas do mercenário, Mary Welters. É a... Esqueci como se fala, o poder do exército. É verdade, é o poder de tá pesando ela. Hã? Eu nem fui na moto. Desculpa, é que me lasanha. A Ju ainda tá nas corridas? Não sei. Aí... Essa Mary tem entrega de munição.
fazer entrega de munição, helicóptero de reforço. Aí eu tô nas corridas ainda. Carona de tô barco, vendo aí, eu entrei, tava em quarto, depois foi oitavo, depois pra sexto, cara. O que seria chamar os mercenários? É a Mary Winter. E ataque a Mary Winter. É pra te defender de outro player, tá. É, selecione um jogador pra ser atacado por mercenários. É basicamente quando alguém tá te focando. Acho. Não tem como mandar ela, tá na outra sessão. Não tem problema, quando ela tiver. Pode falar. Ah, não, é pra mandar os mercenários atrás de você. Quando você tiver. E aí, você acabou com a surpresa. Surpresa? É. Ela. Mas tu também falou acho. Então. Eu falei sussurrando, você não viu. Ai, como eu gostei dessa fábrica agora, hein? A fantástica fábrica de chocolate? Exatamente. É... Exatamente. Quando vai eu ser? Acho que é mais a fantástica fábrica de leite. Leite ou chocolate branco. Rapaz! Não, acho que ainda mais. Rodrigo, o leite já tá pronto, falta só ser entregue. Já pega pra ele, ó. Ele tá precisando. Não, velho. Já foi tudo, já foi. Já foi vendido tudo já. Aqui. Nossa, me entrega essa, só. Olha essa cueca aqui. Você... Mas daqui, ó. Ué, Ju, por que eu falei isso também? Ele tá meio invisível, ele tá no modo passivo. Ele bateu de cabo reto. A minha cabunda redondinha. Coisa linda. Ah, eu podia ter ativado isso, porque o cara não tá ratão, eu não sabia. Mas só em alguns modos, né? Não, é, só em alguns modos. Não dá pra alguns modos tem como deixar. Na verdade, todas as corridas tem como quem fez ela selecionar. Em deixar a corrida invisível, modo fantasma. Sai. Vamos lá agora pra fábrica de metanfetamina. Ah, não, tu fez isso não. Ai, ai. Ah, não é blindado, eu. Mais um carro que não é blindado, a Drica. É, Carnet, marca aí. Eu não lembro de cor, não. Não, vamos indo. Vai até onde você sabe. Eu não sei qual é a dificuldade de marcar. Eu vou pular do carro também. Eu vou pular do carro. Minha paixão. Eu vou pular do carro. Jesus. Eu só quero... Que você marque. Então marque. Que você aprenda o mapa só. Só isso, nada mais. Eu não ameaço não, se eu falo que eu vou pular do carro, já pulo. É isso, até porque piranha não vive dentro do carro. Parei. Deixa eu pegar minha velocidade, Juliana, que a piranha aqui vai pular. Não. Poxa, nem dá pra... É, sei não, você não fez isso não. Ai, meu Deus. Eu tô achando que eu vou ter que ser o piloto quando for pro GTA, pô. Porque só tem bração aqui nessa casa. Eu vou ir andando. Melhor. Cuidado pra não atropelar ninguém andando, Drica. Vou atropelar ali. Dá licença, mano. Ai, meu Deus. Drica, bração até andando. Ai, dá licença. Eu vou entrar na sessão de vocês, mas eu vou ficar, tipo... Fazendo aqui desafios do GTA, do Red Dead não, com GTA. Tem tipo... Eu já marquei já. Não, antes de você agora pular, eu tinha marcado. Agora leva o carro. Não vou dirigir mais. De lá da pontinha, 250 mil. O quê? Isso aí. Arthur Maria! O desafio do GTA com Red Dead? Ainda vou de Uber. Pra onde você quer ir? Moço, por favor, segue o GPS. É assim que tudo eu falo bem. Com o Uber. Chegaremos em minutos. I think I wanna marry you. Pode ser que aconteça um acidente no meio do caminho, não se preocupe, tá revendado. Vai perder estrelas. Não esquece de dar 5 estrelas. Tá na contramão, ganha, viu? Opa. E travou pra mim. E voltou. Quase perdeu uma estrela, viu? Ah, uau. Drift também ganha? Não, nunca salta. Saltar também ganha?
se eu não tomar dano, sim. Ah, é cada abração que eu vejo. Caramba, Gil. Para de ver pornô. Se pornô tivesse nome, não seria abração. Mas na verdade já tem nome, pornô. Pornô. Tem nome. Beleza. Senhor, tu tá você direito. Se auto-refutou. Verdade. Ok, baby. Opa, produção de metas alta. Tá fraca, hein? É, já tá cheio os produtos. O que não tem é... Suprimento. Tem suprimento. Tirando o joelho. Oi? Dois. É arranhão, Drica. Tu não caiu ali, foi arranhão. É, porque será? Pulou do carro, né? Ô, Drica, mas essa posição aí, Drica? Isso aí? Eu não vi nada ainda. Opa. Não pode mostrar, ligo não. Não. Carlitos não é ciumento. Carlitos não é ciumento. Nem deve. Verdade. I think I wanna marry you. Nem posso. Deixa eu puxar ele de novo. Por que eu tenho um avião azul marcado? É drop. Eu vou pegar porque ele tá à prova de briga de novo. Quem que saiu? Eu quebro ele e eu entrego. Foi... Carlitos. Ué? Achei que caiu. Ó. Morto. Caiu a conexão no meu Discord. A série cansa e quem? Quase. Filha da puta! A culpa é dele, agora. Abração! Sorte dele que ele foi pro outro lado, que eu ia dar hack pra ele. Desligar um pouquinho minha livezinha. Fazer TT? A gente vai fazer entrega de helicóptero. Aí sim, pô. Ai, meu Deus. Controle. Sai fora, moço. Com certeza. Com cerveja. Para! Baixa por cima. Por cima. Meu Deus. Ah, não, é por velho. baixo. Calito, foi você que ensinou ela a dirigir, Calito? Que foi? Foi você que ensinou ela a dirigir, Calito? Claro. Como ela falou, eu ainda não ensinei ela a dirigir. Não, eu falei que você me ensinou a dirigir. Por isso que eu sou braçuda. Ah. Verdade. Agora fez todo sentido pra mim. Também acho. Agora fez mais sentido ela bater assim. Sai do meio, carai. Meu Deus do céu. É que ela anda tipo a Rochelle lá no Todo Mundo e a Cris. Beleza! É os outros que tem que sair da frente dela. Não é sai isso? Não, tá bem. Ô, Carlitos, vem cá, Akuma, cara. Akuma. Quê? Quais são as chances dela matar o Instituto da Autoescola de coração? O infarto de leve. Cara, a chance dela matar o instrutor. É bem pequena. Cara, ela já me matou algum...